Olá, muito bom dia a você, meu amigo, muito bom dia a você, minha amiga, você que nos acompanha, que nos dá a sua audiência todos os dias aqui pela TV Sim, canal 16. Um lance do Rio Doce Saúde, o seu melhor plano de saúde. Renatão, eu quero um plano de saúde que atenda as minhas necessidades. Eu quero ter o Hospital Rio Doce a meu inteiro dispor. Meu Deus! Faça agora mesmo o seu Rio Doce Saúde. É mais fácil, mais prático, é moleza, tá bom? Eu quero mandar um abraço muito especial, um beijo para a dona Marta, lá do bairro Nova Esperança. Ela disse: Renato, acompanhe o seu programa. Olha a foto dela aí. Acompanhe o seu programa todos os dias. Sou sua fã. Agora eu tenho a oportunidade de ver você todos os dias na TV. Um beijo gostoso para a dona Marta e todo o pessoal da comunidade Nossa Senhora, tá? Da comunidade Nossa Senhora da Esperança, aí no bairro. Um abraço muito especial. Risadinha me ajudou aqui agora, né? Esperança, fala aí, Renato. Olha, daqui a pouquinho tem o palhaço Risadinha. O palhaço Risadinha que está fazendo, assim, ele tem um projeto muito bacana, que é o projeto Circultura. O pessoal de casa que está aí acompanhando, já tem até na tela também já, informações do Risadinha. Olha lá, olha lá, olha lá. Você não pode perder. Eu vou estar divulgando aqui, durante a semana do projeto, no bairro Shell vai ser no dia 19, no Jardim Laguna dia 26, depois vem São José no dia 4, tem o Linhares 5 dia 3, tem o bairro Conceição dia 18, tá? Do bairro Interlagos dia 24 de março. Segue a programação. E eu quero convidar você para interagir com a gente, participar conosco. Renatão, de que forma você vai lá, vai curtir uma palestra bem bacana? Atenção, molecada, gurizada. Vocês vão curtir uma palestra bem bacana? Agora, detalhe, tem que levar 1 quilo de alimento não perecível, tá bom? O lance do Hospital Rio Doce, Rio Doce Saúde. Hoje, dia 15, nesta segunda-feira, dia 15 de fevereiro, Dia Internacional de Combate ao Câncer Infantil. Coloca na tela. Atenção, olha, a data, ela serve para despertar a conscientização da população sobre o problema e valoriza a luta das crianças para superar a doença. Tá aí uma foto ilustrativa. Olha só que neném mais bonitinho. Falando no segundo... Segundo o Instituto Nacional de Câncer, INCA, todos os anos cerca de 11 mil crianças e adolescentes de 1 a 19 anos são diagnosticados com câncer no Brasil. Um dado triste, né? A gente esperava que fosse menos. Mas, infelizmente, 11 mil crianças e adolescentes são diagnosticadas. Eu tive uma sobrinha que teve câncer e ela fez o tratamento. Não é fácil. A mãe teve que ficar o tempo todo, né? Minha cunhada, Nilzete, teve que ficar o tempo todo junto com a minha sobrinha. E é um tratamento difícil, mas graças a Deus, né? Ela tinha câncer na boca, assim, mas graças a Deus não tem mais nada. Graças a Deus. Deus, ele é maravilhoso. Vamos lá. Aniversariantes famosos do dia. Quem está completando idade nova hoje? Parabéns, felicidades a você de casa, que é a pessoa mais importante, muito mais famoso do que qualquer aniversariante famoso. Como não? Né? Então vamos lá. A Silvia Bandeira, completando hoje 66 anos. Atriz Silvinha, completando idade nova. O Carlos Roberto Massa, o Ratinho. Olha o tamanho do nariz do Ratinho. Ô, Risadinha, maior que o seu, hein? Maior do que o seu. Que é isso, rapaz? Meu Deus! Que é isso? Ah, tá aniversariando hoje o Ratinho. É apresentador de TV, o cara é fera, show de bola, né? E faz um trabalho bem bacana no SBT, mas o nariz dele é grande. Eu quero falar dos aniversariantes aqui da nossa cidade, você que é a pessoa mais importante. É, você de casa que nos acompanha aqui pela TV Sim, canal 16, preste atenção. O Geilson Dias, bairro Interlagos, está aniversariando. Alô, Geilson, parabéns. O Wesley Rosa Breda, 9 anos lá da Japira. O Flávio Pereira de Souza, 40 anos, do bairro Araçá. E a Maria Vanini, do bairro Interlagos. Querido bairro Interlagos, um monte de beijo para vocês aí. Minha gente, eu quero falar hoje de comunidade, né?
E a gente vai estar trazendo algumas informações, a Bagueira, né, algumas solicitações da comunidade da Bagueira, também no Interlagos, falando do mosquito da dengue, foi uma campanha bem bacana no final de semana, vamos tratar desse assunto. E também o Palhaço Risadinha. E tem uma matéria bem bacana do Cabo Jonas Ribeiro, campeão sul-americano de jiu-jitsu. Você vai curtir aqui no programa, uma matéria bem bacana, bem legal. Daqui a pouquinho, tá bom? Aniversariantes do Facebook, galera do Face que interage com a gente, que participa conosco. O nosso Face, você sabe que tem o Sim Comunidade e agora também o Sim Comunidade 2. Se você quiser fazer parte, é só ir lá, né, pedir que a gente adiciona e você vai poder estar curtindo aí a nossa página no Facebook. Vamos lá, a Luciene Venturini. Ô, Lu, parabéns, felicidades. Deus que te abençoe. Tá aí ligadinha no nosso Facebook. A Josiane Santana, olha a Jo lá na tela. Também a Jaiane Dias, Jaiane. A Neia Lima, Tainara, Laís Traspadini, a Hilda Dalben, essa... É isso mesmo, né? É a Hilda Belém, né? Dalben. Dalben, quem é Dalben aqui é o nosso diretor de programação aqui, o Jardel. É, eu achei que era Dalben, não é. Também quero mandar um abraço especial para a Taila Melo, a Késsia Costa, Luzeni Alves, o Edson Peixoto Rodrigues, Carol Rodrigues, parente, hein? O Maxson Santos e a Thaís Araújo, não é aquela famosa, mas é a nossa Thaís Araújo, né, que está aí no nosso Facebook interagindo conosco. Um super beijo para todos vocês que estão completando idade nova hoje. Parabéns, felicidades. Quero mandar alô. Vai lá, manda ver. A Késsia Costa, está fazendo aniversário hoje, bairro Interlagos. Alô, Késsia, super beijo para você. Tem foto dela aí? Tem, tá lá, ó, tá na tela. Também a Késsia tá fazendo aniversário e a Letícia e o Aldair, lá do bairro Aviso. Ô, vida boa, olha só que chamego gostoso lá do Aldair. O Aldair, ele trabalha à noite. Renato, eu trabalho à noite e não perco o seu programa. Todos os dias eu curto o seu programa ao vivo. Show de bola. Brigadão aí, Aldair. Um abraço muito especial para todos que estão curtindo o programa. Ah, detalhe, você pode interagir conosco. De que forma que eu posso interagir, Renatão? 996920202. Anota aí o nosso WhatsApp, 996920202. É moleza, é fácil para você interagir e participar conosco aqui no nosso programa. Pode mandar alô, pode falar de aniversário, pode participar dos classificados. Ah, hoje tem classificados? Hoje a gente tem carro para vender, tem um monte de coisa aqui bem bacana para você que está aí acompanhando o programa. Show de bola! Olha, eu quero falar agora dos documentos encontrados. Atenção, nós temos vários documentos aqui na TV Sim e um deles pode ser seu ou então de algum amigo. Então, dá aquele toquezinho para o seu amigo que está aí acompanhando o programa. Vamos lá? Atenção, Damião Silva dos Santos. Damião, seus documentos estão aqui conosco, cara. Olha aí na tela. Os documentos do Damião, é uma identidade, RG Identidade, está aqui conosco, aqui na portaria da emissora. Também Daniel Ferreira de Jesus, é uma carteira de habilitação. Alô, Daniel, passa aqui, cara. Ou então alguém que conheça o Daniel, dá um toque no Daniel aí. Também Caio de Sales Calmon, uma carteira de habilitação. Se alguém conhece o Thales, conhece o Caio, dá um toque nele. Dá um toque nele, é o Caio de Sales Calmon, que os documentos, né, os documentos dele estão conosco também. Documentos perdidos, o Carlos Augusto Coutinho Del Caro. Atenção, ele perdeu uma carteira com todos os seus documentos. Quem encontrar, a favor, entrar em contato com o telefone 99728-5201. Eu vou repetir, anota aí. 99728-5201, tá? O nosso programa, o nosso maior intuito é prestação de serviço. E a gente está próximo da comunidade, está prestando serviço a você que acompanha, a você que nos dá a sua audiência. Um lance do Hospital Rio Doce Saúde. Vamos curtir os eventos? Tem evento nesta segunda-feira, tá? Segunda-feira na Pizzaria 300 Graus.
no bairro São José, tem música ao vivo com Magrão. Alô, Magrão, show de bola, tá lá o cartaz, tá na tela. Hoje, nesta segunda-feira, tá? A partir das 10 da noite, Magrão ao vivo na pizzaria 300 graus. Show! Traz pra mim, traz pra mim. Olha, nós temos tratado aqui no nosso programa e eu tenho feito o meu papel de imprensa, eu tenho tem sido um ajudador da comunidade e do poder público, porque a gente faz aquele elo, né? Aquela junção entre o poder público e a comunidade. E a gente tem feito o nosso papel de imprensa de ajudar na questão do combate à dengue, porque a gente sabe que é um problema muito sério a dengue no Brasil. Tanto é que a presidente da República e tantas outras pessoas importantes do governo estiveram envolvidas numa grande campanha neste sabadão, nesse último final de semana, no sábado. E a gente tem foto, porque o município de Linhares, inclusive até, a gente às vezes faz algumas críticas, a gente reclama de alguma coisa, mas a gente elogia também. O município de Linhares tem feito um trabalho lindo, lindo, lindo com relação à dengue. Tem feito o dever de casa, tá? Tem feito o dever de casa. Então vamos lá, olha só as fotos da campanha deste último final de semana, desse sabadão. Foi show de bola, todo mundo participando, inclusive com a participação. Olha o mosquito lá, olha. Eita, mosquitinho enjoado, com pintinho e tudo. Olha só, que sujeito, ele é todo pintadinho. O mosquito verdadeiro é todo pintadinho assim também. Nós queremos falar de um assunto importante também aqui no nosso programa. Daqui a pouquinho eu vou trazer uma matéria, porque traz para mim. Porque eu acho que nós, você de casa, os moradores também têm que participar e têm que ajudar. É importante que a gente possa estar ajudando também, tá, o município a poder fazer o combate ao mosquito, porque os maiores interessados somos nós. E daqui a pouco vocês vão ver um exemplo de que às vezes a comunidade também não ajuda. É claro que o município tem que fazer o papel de retirar o lixo e tal, coisa e tal, tal e coisa. Mas nós achamos um lixão no bairro Interlagos. Os moradores vizinhos reclamaram. Alguém jogou um monte de televisão velha. Daqui a pouquinho aqui no nosso programa, um lance do Hospital Rio Doce. Rio Doce Saúde. De volta aqui no Sim Comunidade, quero mandar um abraço especial lá para o interior, lá no Farias, meu amigo Zequinha, Dona Valmira, todo o pessoal aí que estão sempre interagindo conosco, participando aqui do nosso programa. Falando do interior, quero falar agora da Bagueira. Alô, meus amigos da Bagueira. Gente, o pessoal da Bagueira estão reclamando o seguinte: Renato, transporte escolar do estado, o município está fazendo o transporte escolar dele normal, mas o transporte escolar, que é de responsabilidade do governo do estado, ainda não começou. E a molecada está todo mundo perdendo aula porque não tem transporte escolar. Atenção, senhores deputados estaduais, né? Atenção, senhor secretário de Estado, de Educação, vamos resolver o problema. Já está meio, né? Isso já vem desde o ano passado, aquela história, coisa e tal. Está na hora de resolver esse problema de uma vez por todas, tá? Atender a comunidade do jeito que as pessoas merecem. As pessoas têm que ter um carinho especial do poder público. Não pode acontecer o que está acontecendo. Ainda falando da Bagueira, eu recebi aqui um pedido do seu Toninho da Bagueira. Renato, nós precisamos fazer o patrulhamento da estrada principal da Bagueira. Então, atenção, pessoal da Secretaria de Obras do município de Linhares. Amanhã a gente vai trazer uma solução. Eu vou mandar essas reivindicações para o pessoal da comunicação. E amanhã a gente traz a solução para vocês de casa, aí o pessoal da Bagueira, o pessoal da comunidade aí, que estão precisando desse patrulhamento também na rua aí, na estrada que dá acesso à região da Bagueira. Bom, minha gente, olha, eu quero falar sobre um lixo, inclusive com TV, com um monte de coisa. A gente tem tratado desse assunto de dengue aqui no nosso programa. E aí nós temos que cobrar também das pessoas, do poder público e das pessoas. Atenção, comunidade, vamos ver o cronograma direitinho. Vou trazer aqui as datas do cronograma amanhã. Vou trazer. Eu pedi à Secretaria de Comunicação, eles não mandaram para a gente ainda. Então amanhã eu faço compromisso de divulgar as datas. Atenção, bairro Interlagos, atenção, bairros
aqui do município, da região metropolitana do município de Linhares. Eu vou estar divulgando aqui no programa os dias certinho das coletas. Então não coloca nada na rua que possa acumular água e dar moleza para esse mosquito sem vergonha que é o mosquito da dengue. Preste atenção. E hoje no quadro Comunidades eu quero chamar a atenção para o pessoal de casa e atenção Prefeitura. Muito cuidado, nós temos que ter rapidez para recolher esse material. Olha só aqui no bairro Interlagos, aqui próximo aqui, Frango, o que tem de material. Tem televisão velha, tem um balde lá no fundo, tem caixa de som, tem uns blocos aqui, que inclusive alguns deles estão virados para cima. Gente, isso acumula água. A gente tem tratado desse assunto na TV, aqui na TV. Isso acumula água e é foco de dengue, né? Só facilita a vida do Aedes aegypti, que é o mosquito da dengue. Então, vamos ter cuidado, principalmente as pessoas, na hora de descartar esse material, coloca na frente da sua casa, bem acondicionado ali, a prefeitura recolhe, ou liga para a prefeitura, e a prefeitura também fazer a limpeza desse lixão, que já tem algum tempo, a comunidade, o pessoal está reclamando que já tem algum tempo que está aqui, e isso aqui é foco de dengue, só traz transtorno para esse mosquito, que dá muito prejuízo para muitas famílias. Renato Rangel, quadro Comunidades, aqui do nosso programa. Minha gente, olha, o Brasil inteiro está falando nisso, né? A presidente da República usou horário de televisão, horário nobre, para falar sobre a questão da dengue. Nós temos uma Olimpíada para o Rio de Janeiro e pasmem, vários países não querem vir para o Brasil por causa da dengue. Então, nós temos que fazer o nosso dever de casa e acabar, exterminar com esse mosquito, né? Existem muitas pesquisas, as coisas podem mudar, tem vacina que pode aparecer, mas, por enquanto, o melhor é a gente prevenir. Então, olha a sua casa, fiscaliza, ó, dá uma olhadinha por cima, mas cuidado com a cerca elétrica. Pode dar aquela olhadinha em cima do muro do vizinho, porque às vezes o vizinho não faz a parte dele. Chama a atenção do vizinho. Tem que fazer a parte, cada um tem que fazer a sua parte aí. Não pode dar moleza não para esse mosquito, tá bom? Isadinha gostou, foi da cerca elétrica, né? Vamos para os classificados? Atenção, atenção produção, classificados no ar. Vendo o Golf, ano, deixa eu ver aqui, 2004. Esse carro é 1.6, é um Golf lindo, lindo, lindo. Eu sou fã do Golf, eu adoro o Golf, eu acho muito lindo esse carro. Prata, olha o acabamento interno, show de bola. Ano 2004, R$23.000. Telefone de contato, 999297667. Olha, se você tiver qualquer dúvida, você pode ligar também para o 996920202, que aí a nossa produção vai estar passando os telefones depois. Só depois do programa, 996920202, o nosso zap você pode ligar também. Tá certo? Vendo Opala, quero vender esse Opalão aqui, ó. Opala verde, lindo, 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 ano 80, R$9.500. O telefone de contato é o 999297667. Olha só que coisa mais linda. Caixa para transportar o seu cãozinho, o seu cachorrinho, tá aí na tela. Show de bola para você ter, né, um maior cuidado com o seu animal, não machucar, ficar bem acondicionado. Custa R$90 essa caixinha aí. Show de bola. Se eu for comprar por aí no mercado, meu Deus, é bem mais caro. Então, anote o telefone, 998043489. Vamos lá, tem mais carro. Tem um Palio aqui, ano 98, branquinho. Esse carro é um luxo, né? Ele é econômico, as peças são muito baratas e tem som, hein? Tem som o carro, tá? R$7.000. O telefone de contato, anota aí, 997571827. Olha, tem uma moto aqui, é uma moto Joy 50, valor R$2.000. 99694-3678. Também, tá aí a moto na tela. Tem também dois lotes em Soretama. Atenção, cidade vizinha de Soretama. Tá aí os lotes, né? Local show de bola, na beira da pista. Show de bola, na BR-101 ali. O telefone de contato, anota aí. 999538725. Se você tiver qualquer dúvida, pode entrar em contato com a nossa produção, que a gente passa os telefones direitinho, tá bom? Olha, vendo um Fiat Uno, ano 95, com trava e alarme, cheio dos parampampam, R$6.400. Esse carro tá lindo, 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 lindo.
998336848. Olha aí, foto do motor. O cara foi caprichoso, tirou umas fotos bem legais. Legal, parabéns. Olha, vendo um Ford Versalles, meu Deus, relíquia, cara. Olha lá, que coisa mais linda esse Versalles. Ano 94, 95, completão. Esse carro tem tudo que você imaginar, né? Na época dele, era o carro, né, bam, bam, bam. Valor R$12.000, telefone 998255845. Vou repetir o telefone, anota aí, 998255845. E também vende-se uma caixa de som com amplificador e microfone. Essa caixa de som você pode... você que está precisando na sua igreja e tal, né? Pessoal que vai os candidatos a vereador aí, ó, já pode comprar essa caixinha para fazer as reuniões e tal, convidar o pessoal, bater aquele papo, falar dos seus projetos aí. Custa R$1.100, o telefone de contato, anota aí, 997648706, 997648706. Falando em eleição, eu vou ter que me desligar aqui da TV e do rádio. E esse desligamento é a Justiça Eleitoral que impõe, isso é uma decisão da Justiça Eleitoral. É a lei, tem que seguir. Eu acho que eu vou ficar no ar até o dia 30 de junho. A partir do dia 30 de junho, eu fico 90 dias fora do ar. Aí depois eu retorno, após as eleições, eu retorno para o programa, tá certo? Só para adiantar para as pessoas que estão aí acompanhando o programa. Olha, tem uma matéria bem bacana aqui no programa, eu achei super legal e quero dar os parabéns ao nosso jornalismo. Eles fizeram uma matéria aqui bem bacana com o cabo Jonas Ribeiro, campeão sul-americano de jiu-jitsu. Sente só. Aos 43 anos, o atleta e também cabo da PM mostra que é possível alcançar seus sonhos e objetivos tendo disciplina, foco, determinação e forças de vontade. E foi no jiu-jitsu que Jonas se encontrou. Nossa equipe de reportagem acompanhou a rotina de Jonas. E olha que não é moleza não, viu? Mas para ele o esporte fala mais alto. Bate o cansaço, bate aquele desânimo, mas quando você faz algo que te move, como paixão, como amor, tudo vale a pena. O cabo Jonas concilia seu tempo entre a sua profissão e os treinos. Agora, o policial aqui vai sair de cena, vai vestir o seu kimono para, daqui a pouco, pisar no tatame. Depois de trocar a farda pelo kimono, é hora de começar o treino. A concentração e dedicação de Jonas são visíveis. Ele já participou de vários campeonatos e conseguiu trazer medalhas para casa. Na última competição, que foi nada mais, nada menos que o Sul-Americano de Jiu-Jitsu, Jonas competiu na categoria marrom meio pesado e foi vice-campeão. Só que ele quer mais e já se prepara para a Copa Japão, que acontece no dia 23 de fevereiro em Linhares. O treinador fica de olho em todos os movimentos do atleta, mas também na alimentação, entre outras coisas. A gente especifica mais um treino para campeonato, é um treino mais intensivo, é um treino mais forte, entendeu? Para mais resistência, mais gás, para a pessoa manter um cardio melhor. Segundo Jonas, o esporte tem o ajudado em tudo, na vida pessoal e principalmente na vida profissional. Autocontrole, profissionalismo, senso de distinção de situações. Então, praticamente, para mim, a autodefesa também, que é muito válido do jiu-jitsu da minha profissão. Então, eu procuro tirar o máximo de proveito disso, dessa parte que o jiu-jitsu me oferece. É um exemplo para muita gente que prefere ver a vida e as oportunidades passarem pela janela. A
Show de bola, né? Tá aí a hora de você, de repente, praticar algum esporte. Esporte é sempre muito bom para qualquer pessoa, né? Um exemplo aí do Cabo Jonas, parabéns. Deus que abençoe, dando muita vida, muita saúde para você e para toda a sua família aí. Parabéns. Bom, negócio é o seguinte, quero mandar um beijo gostoso para a avó Palmira Cusual, lá do bairro Interlagos. Vó Palmira, aí, tá na tela, vó Palmira. Ela acompanha no rádio, acompanha na TV o nosso programa. E quem tá mandando aquele alô especial é o neto Bruno. Já fez aquela média, já vai pegar aquele almoço na casa da avó. Show de bola. Um abraço muito especial. É, Bruno, você tá certo. Tem que fazer aquela média com a avó aí. Vó é vó, né, cara? Vó é vó. Olha, daqui a pouquinho nós estamos de volta, mas antes eu quero falar do Hospital Rio Doce. Se você ainda não tem um plano de saúde, se você precisa de um plano de saúde, se você é aquela pessoa cuidadosa, tem aquele carinho especial com a sua família, gente, perca a oportunidade não. Faça agora mesmo o seu Rio Doce Saúde. É mais fácil, é prático, é rápido, é moleza. Ah, e detalhe, você tem o Hospital Rio Doce a seu inteiro dispor, fica bem mais fácil. E uma rede completa de laboratórios, de consultórios médicos, enfim, tudo que você precisa de um plano de saúde de qualidade, tá bom? Hospital Rio Doce, Rio Doce Saúde, é rapidinha, pai bola. Já já estou de volta com risadinha. De volta, tô com o meu amigo, o palhaço Risadinha. Tudo bom, Riso? Graças a Deus. Deixa eu dar um abraço em você aqui. Graças a Deus. Rapaz, tô bonito, hein? Tá bonito. Rapaz. Ele já tá olhando lá no nosso retorno. Posso mandar um alô aqui no programa, cara? Pode não, deve. Devo. Luiz Miguel, bairro Canivete. Olha lá o Luiz lá. Olha a chupeta. Ó, Luiz, você não tem vergonha não, cara? Usando chupeta. Olha o tamanho da chupeta dele. Que é isso? Também o Jean e a Mara, bairro Interlagos. Galera do bairro Interlagos, um beijo bem gostoso para vocês aí que estão aí acompanhando o programa. Meu amigo Risadinha. Risadinha, gente, tem um projeto bem bacana. Da última edição a gente ajudou pra caramba aqui no programa e nós vamos ajudar de novo. Circultura com o palhaço Risadinha, preparando os cidadãos para o futuro. Tem até um cartaz aí, se a produção conseguir, coloca pra gente. Você não pode perder, tá? Não paga nada de graça, você tem que levar um quilo de alimento não perecível. É importante ajudar. Agora, esse quilo de alimento não perecível, Risa, é pra quem? Tá na tela lá, ó. É pra três entidades. São três entidades. É o Resgate, Lar da Fraternidade. Lar da Fraternidade. E uma ONG Ajude com Amor. Maravilha. E tem também, no dia 24/3, que é o último dia da campanha. Sorteio de uma bike. De uma bicicleta. Eu que também. Isso, as empresas que estão patrocinando, que estão apoiando o meu projeto. Lá também, as pessoas também podem chegar lá, preencher o cupom, tem a urna. Maravilha. E depois eu vou passar também nas escolas para entregar o cupom para a criançada para assistir o espetáculo e concorrer da minha bicicleta, né? Também quero a bicicleta. Pode, show. Eu também queria um. Pessoal de casa, vamos conhecer o projeto. E aí, Risadinha, fala um pouquinho sobre o projeto. Como é que funciona esse projeto? Esse projeto é uma. Quer dizer, graças ao meu bom Deus, já vem para 9 anos que eu estou nesse caminho, nessa estrada, mostrando para as crianças o caminho do mal, o caminho do bem. Inclusive está lá, ó. Olha para onde que esse trabalho, esse projeto meu já está indo. Além de praça, além de escola, empresas. Quer dizer, esse projeto já está ganhando o caminho das igrejas. Ótimo. Que é muito importante. Muito bom. Preparando o cidadão para o futuro. Você fala do cigarro também, é? Cigarro? É porque aquilo tá ali, nada, infelizmente, aquilo também é. Cigarro não tá com nada. Não, hein? não. Tá com nada. Olha só, esse cidadão aí, ó. Essa foto aí é o quê? Explica um pouquinho por que você tá na cadeira de rodas. Você tá ilustrando o quê ali? Aquilo ali, primeiro, ele. Quer dizer, uma roupa de um presidiário. Roupa de um presidiário. O que eu mostro para as crianças? Quem entra no caminho das drogas, no caminho do mal, só tem três opções. Vamos lá. Quais são elas? Prisão. Cadeira de rodas. Por que cadeira de rodas? De repente o cara leva um tiro na coluna. Na coluna. E aí? Do seu rival. Aí tchau, né? Então, aí quer dizer, infelizmente, perde os movimentos das pernas e o caminho dele é aquilo ali. É aquilo ali. Então, para alertar as crianças que esse caminho
não presta. Atenção molecada, pessoal de casa, não paga nada, é de graça. Primeiro dia vai ser no bairro Shell, dia 19 agora? É, dia, sexta-feira agora. Sexta-feira agora. E você dia me convidar. 19, eu tô convidado, vai ser às 18 horas. Ah, eu também vai quero... Vai ser no bairro Shell? No bairro Shell. Eu vou lá, hein? É... Vai ser aonde que é no bairro Shell? Na quadra. Na quadra? É, quer dizer, sempre nas quadras. Ah, aqui, ó. Em todas as quadras poliesportivas do município. Então vai ser bairro Shell, Jardim Laguna, São José, Linhares 5, Conceição, Interlagos. Atenção, gurizada, vamos preparando aí para vocês poderem participar. Então, bairro Shell, dia 19 agora. Dia 19 agora. Não paga nada de graça, não. Participa. É só levar 1 quilo de alimento. 1 quilo de alimento não perecível, tá? E pode ser 1 quilo de farinha. Você ficou até bonito naquela foto ali, ó. Ficou bonito, cara. Pode ser 1 quilo de farinha. Olha lá, um abraço pro padre Antônio Pandolfi. O padre Antônio, traz para mim aqui. Eu sou fã do Padre Antônio, meu amigo, eu gosto muito do Padre Antônio. Já tive a oportunidade de fazer algumas entrevistas com ele no rádio e aqui na TV, ele é sensacional. Vamos para a mágica, para a gente fechar o programa? Antes de ir para a mágica, eu queria mandar um abração especial ao pessoal a galera do Circo de México. Opa, galera do Circo de México. Um abração especial para eles. Também quero mandar um abração especial para a Rádio Web Maná com Mel, que está completando dois aninhos. Ah, tá um abraço, pessoal, a galera um pouco aí da... menos da Rádio Cultura, que já está... A Rádio Cultura já está com 30 e esse, né? Esse pessoal da Rádio Capunda. Web Maná com Mel, da pastora Jussauro, que também está apoiando, divulgando esse trabalho, esse projeto meu. Um beijo bem gostoso para a senhora. Deus que te abençoe. Vamos lá. Vamos de mágica. Deixa a sua mão livre. Quer dizer, isso aqui é só uma palinha. Esse apita, apita? Esse apita, apita? Se soprar, apita. Apita, vai. Que tudo é isso? Tudo apita, que sujeito se sobrar, apita. Qual é a mágica que você vai fazer agora? Isso aqui é uma palhinha do que vai acontecer no evento. Ah, que legal. Vai ter mágica. Tem mágica também? Criançada, vai ter brincadeira. É um... Vai ter sorteio de brinde você também. Você é um showman, cara. Também. E eu quero mostrar aqui que eu sou o melhor mágico do mundo. Opa! Sou melhor do que o mágico mascarado, que é o Mr. M. Mr. Tá? M. Então, cara, tá vendo que aqui é um jornal assim... Normal. É comum. É... Tá velho, né? É. Não, tá usado, também. É usado, não é velho. Não. Aqui ninguém é velho, nós somos usados. Usados. Tá? Então, aí eu vou pegar, aqui tem uma canequinha. Uma caneca? Essa caneca. Não, não, não. É, tem água. Não, tem não, água, não, tem não, água. Não, você não vai jogar água aí. Que isso, rapaz. E agora vamos pegar o jornal. Você sabe que... A água vai... Meu tem que Deus. Tampar, né? Tem que tampar. Tem que tampar. Aí vamos virar o jornal de ponta cabeça. Meu! Aí eu te pergunto pra você, se eu tirar a mão aqui de baixo, vai acontecer o quê? Vai vazar. Vai vazar o quê? A água. Mas não é hoje não, tá? Que isso? Que é não, isso, não, não, rapaz? Não, não é hoje não. Meu pai, rapaz. Palhaço, risadinha. Vamos lá, então. Aí vai agora, ser... Agora. Agora. Volta. Ah, a água voltar. Volta? Tem que voltar, né? Que isso? É, tudo quanto é coisa vamos aqui. Lá. Vai. Vai. Vem. Tem que. Olha a bagunça que ele vai fazer. Agora, a água. Vai. Não quis. Nunca aconteceu isso comigo. Nunca aconteceu. Nunca. Ah, mas eu lembrei de uma coisa. Faltou uma coisa essencial aqui. Ah! A palavrinha mágica. A palavra mágica. Você sabe? Tem a palavra mágica. Você sabe qual que é? Não. Uma palavrinha mágica, qualquer uma. Qualquer uma? É, qualquer uma. Vapt-vupt. Vapt-vupt. Tem soprozinho, tem tudo também. Agora, vamos ver. A água tá voltando. Acabou o tempo, risadinha. Ô, show de bola. Valeu. Risa, brigadão. Deus que te eu abençoe. Que agradeço, inclusive eu quero mandar um abração especial aqui à equipe maravilhosa aqui da TV Sim, da Rede Sim, que também está apoiando esse projeto maravilhoso, que Deus abençoe vocês. Amém. E obrigado por essa rica oportunidade. Amém, amém. Tchau, gente, pessoal! Opa, beleza. Pera aí, rapaz. Que volta aqui, ô coisa. Mas o cabelo já acabou, o chutão do palhaço já começa com palhaçada e termina com palhaçada. Eu...
Pessoal de casa, um grande abraço. Fiquem todos com Deus. Risa, brigadão pela sua presença. De volta amanhã, a partir das 10h45, ao vivo para toda a região. Grande abraço. Tchau, pessoal. Tchau.